Javek, você tinha medo de extraterrestre? Sempre. Objetos não identificados? Ok, Daquela que imaginava se enfiava tantas debaixo da coisas. cama na infância com medo? Quando a casa estava muito escura e você sai para ir ao banheiro, alguma coisa, eu pensava, tem alguém caminhando atrás de mim que eu não estou percebendo. Eu sempre achava que tinha, sim, mas não um extraterrestre. Às Poderia vezes eu ser. acho isso até hoje, sabia? É. É. Quem Volto nunca, né? correndo No para cima. escuro, sai no escuro e fica pensando, tem alguém aqui que eu não estou percebendo? Enfim. Às vezes está com vontade de ir ao banheiro, né? Acorda à noite, meio apertado, e fala assim, não, acho Acho que melhor hoje não, não vai ser né? meu dia. Eu aguento até às 6 da E manhã. você, Luciana Não, mas isso é Barreto? por cansaço, né, Rafael Não, às Colombo? vezes não. É. Às vezes é medo Olha mesmo. que revelação É. aqui ao vivo. Não, quem nunca teve um sonho assim? Aconteceu comigo esses dias, aliás. Eu tive um sonho, nem me lembro que sonho foi. Não vou lembrar agora o que foi. Mas sei que eu acordei bem assustado. E aí falei, bom, eu precisava ir ao banheiro agora, mas ah, não, deixa quieto. Aí Calma. Ó. segurei. Acordei com um rim um pouco dolorido, mas nada aqui não. É, nós mulheres somos um pouco Aguentou, mais né? corajosas, eu acho. Isso Bom, aí, Luciana. enfim, a notícia é: o governo dos Estados Unidos confirmou que é real um vídeo que mostra OVNIs, objetos voadores não identificados no céu da Califórnia. Tá aí, é real e ele tá aí voando para você na sua tela. Autoridades do Pentágono, órgão de defesa americano, afirmam que as imagens foram gravadas por um navio militar. Os oficiais que estavam na embarcação ficaram surpresos, e eu imagino com medo também, com a cena. Disseram que os objetos eram parecidos com pirâmides voadoras, acredite. É possível ver um momento muito rápido no vídeo. O caso está entre as pesquisas em andamento do Pentágono e as imagens estavam em sigilo, mas foram divulgadas pelo próprio governo americano no ano passado. Apesar de o vídeo ter sido confirmado como real, não existe até agora qualquer confirmação de que os objetos sejam espaçonaves ou indícios de seres extraterrestres em formato de triângulo, em formato de pirâmide. Estamos todos tensos a partir de agora. Bom, é um objeto não identificado, já sabemos. Pode É ser aquele, eles real. chamam de lixo espacial, né? Pode ser isso Pode também, ser. né? Mas aí não geraria aquele efeito de um cometa com aquele rabo Aí eu já Eu sei da entendi. explosão, quando Olha, chega estou com na Elisa. atmosfera. Eu fui só até o segundo ano da faculdade de física. Estou com Elisa Vec. Lixo espacial normalmente quando entra na Terra dá aquela fogo, né? Pega Verdade, fogo. é Uma óbvio, explosão. né? Eu estou Foi uma torcendo que seja o bobagem aquilo. Batman, que seja, sei lá, um episódio do Parece uma. Chapolin, quando ele Olha, voa é, pelos sei lá. planetas. Dá Por para saber. favor. Enfim, aguardemos, né? Uma hora eles Enfim. vão fazer contato. Os OVNIs são objetos de origem e propósito desconhecidos. Eles podem ser desde artefatos militares desconhecidos, como fenômenos atmosféricos mal interpretados, como objetos de origem não terrestre. Esses objetos, admitindo a origem não terrestre, eles têm múltiplas formas. Eles podem ter desde a forma discoide clássica, como formas absolutamente inusitadas, como tambores, triângulos, quadrados, bolas de luzes. Ufologia é o estudo dos objetos voadores não identificados. É o que a própria sigla, do original inglês UFO, definindo, né? Objetos voadores não identificados. E acho que a pessoa, ela não se torna ufólogo, ela nasce ufólogo. A coisa começa bem, bem antes, bem lá atrás. Ela começa a se interessar por coisas insólitas, pelo mistério, pelos UFOs e pela ficção científica, que foi o meu caso. O Brasil, ele tem três casos muito famosos, não só para a ufologia brasileira, mas para a ufologia mundial. Quatro últimos meses do ano de 1977, quando a aeronáutica assumiu a investigação de luzes que atacavam a população da região cujo epicentro era Colares, no estado do Pará. As luzes atacavam as pessoas, supostamente sugavam o sangue das pessoas e elas entravam numa fraqueza generalizada, demoravam para se recuperar, algumas nem chegavam a se recuperar. E toda a documentação referente a essa investigação está disponível para consulta pública no Arquivo Nacional de Brasília.
21 objetos foram detectados por vários radares da região sudeste e centro-oeste. E caças foram enviados na perseguição desses objetos. Um documento que nós tivemos acesso muitos anos depois dessa operação dava conta de que esses objetos provavelmente voavam sob controle inteligente, justamente por conseguir voar informação e conseguir manter distância de quem os perseguia. Nós temos evidências circunstanciais. Nós não temos nenhuma foto, nenhum documento, nenhum parafuso da suposta nave que caiu. Nos dias que antecederam ao testemunho daquelas meninas que viram a criatura num terreno baldio da cidade de Varginha, o casal de fazendeiros viu um objeto em evidente dificuldade técnica, voando de forma bastante instável, soltando fumaça, e que teria caído atrás de uma montanha. Em pouco tempo, o exército chegou na região e cercou todo o perímetro de forma que ninguém mais conseguia se aproximar. Poucos dias depois disso, aquela criatura teria sido vista. A gente encontra registros, até mesmo em paredes de caverna, feitos pelo homem pré-histórico, relatando coisas semelhantes. Então isso acontece há muito tempo. O Brasil, desde 2008, vem registrando, ano a ano, o aparecimento de marcas em plantações. Esses casos, eles estão amplamente documentados. E mais de 20 mil páginas de documentos oficiais já foram liberados. Não só em relação a esses três casos que eu falei para você, mas desde a década de 50, quando nasceu o primeiro órgão oficial de estudo de ufologia, chamado CIOANE. Desde essa época, foram gerados documentos que estão à disposição de qualquer pessoa no Arquivo Nacional.